Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, a pedido de um inscrito aí do canal, o senhor Donizete, eu vou montar um sistema aqui para pesca de tilápia usando boia, sendo que essa boia aqui vai ser uma boia simples e chumbada que vai substituir a sua boia de arremesso, ok? A boia de arremesso, para quem não sabe, é aquela boia que tem a chumbada aqui no, no pé da, da boia, né? Colada. Presa e o arame aqui por dentro com a argola aqui para gente é, enroscar aí no, no snap ou direto na linha, né? Se você for pescar tilápia, quer pescar com boia de arremesso, só que não tem a própria boia de arremesso, então esse sistema aqui vai ajudar vocês aí e bastante, pois eu uso muito esse esquema aqui e dá resultado, ok? E ao longo do vídeo vocês vão entender o porquê da dos, dos materiais aqui que eu vou usar, né? Já falando aqui, então uh, um pedaço de linha multifilamento de 40 a 50 centímetros, nós vamos precisar, né? Vamos precisar também de dois anzóis, esses anzóis aqui. Esse esquema eu vou fazer com dois anzóis. Eu já tenho um vídeo anterior meu explicando aí a montagem desse esquema aqui com dois anzóis. Quem quiser acessar o vídeo eu vou deixar o link na descrição e é só assistir lá, ok? E um alicate de corte. E obviamente a linha principal que vem lá da, da sua vara de molinete, ok? Então vamos para a montagem. Primeiramente eu vou colocar aqui a boia, certo? Vou deixar ela lá para trás. Vou colocar a, a chumbada. Também vou deixar lá para trás. Agora nós vamos montar aqui o, os dois anzóis, né? Então eu vou dar um laço aqui, um nó cego na ponta aqui desse dessa linha. Vou colocar o, o anzol. O primeiro anzol eu vou colocar ele de frente, né? Com a fisga voltada para vocês. O segundo eu vou colocar ele de costa. Para Ficar um de costa para o outro, ok? Dessa forma aqui ó, certo? Agora aqui eu vou pegar a ponta da linha, vou colocar aqui por dentro do desse nó cego que eu fiz, vou dar um aperto aqui nesse nó, vou pegar a, na ponta da linha aqui e vou puxar. Esse nó lá na base do alhal do anzol, certo? Agora, com a ponta da linha aqui, eu vou formar um laço dessa forma e vou passar essa ponta aqui duas vezes aqui por dentro, OK? Uma, duas. E vou segurando aqui, ó, o laço eu vou puxar aqui para que esse nó fique próximo lá do, do primeiro nó que eu fiz, certo? Uma distância aí de um centímetro e meio, dois centímetros já é o suficiente. Agora aqui eu vou pegar uma ferramenta aqui para prender melhor esse, esse nó. Inclusive é aquela ferramenta que eu fiz aí de um... De um vídeo anterior que eu postei Que facilita muito para a gente não se machucar aqui na hora de, de apertar né? Então observe que quando eu for puxar essa linha principal aqui Automaticamente esse nó que está aqui no olhar do anzol Ele vai se encontrar com esse segundo aqui né? Formando o laço, que é esse que eu quero Olha lá, Observe que eu estou puxando, ele vai formando o laço para que formar o laço aqui, vocês vão ver. Vou cortar aqui o excesso, formando esse laço aqui, ficando dessa forma aqui, ó. O lacinho ali embaixo e os dois anzóis um de costa para o outro. Então, eu preciso desse lacinho aqui, pessoal, para o anzol ficar solto. O anzol ficando solto, na hora que vocês forem colocar a massa aqui no anzol e o peixe, né, bater a boca aqui no, na, no anzol, né, na, na massa. E por um acaso ele soltar essa massa aqui para fora da boca de novo, que acontece muito isso do peixe ele é, refugar a massa, não né, querer engolir a massa. Então ele vai soltar. Quando ele solta, ele solta um jato d'água e faz com que esse anzol aqui ele abra, que na hora que o jato d'água bater aqui, ó. E vai facilitar ainda mais a fisgada aqui do, da tilápia do peixe, né? Quando esse anzol ele abre aqui, ó. Certo? Então é por isso que eu preciso desse, desse lacinho aqui com o anzol solto, ok? Então... Vamos o que já está pronto. Agora nós vamos pegar o pedaço de linha de multifilamento junto aqui com a linha principal de nylon. Nós vamos fazer esse laço aqui, ó. Vamos fazer um laço, ok? Fez um laço. E agora nós vamos passar essa ponta aqui da linha multifilamento umas sete, oito vezes aqui por dentro, ok? Uma, duas. 3 4 5 6 7 8 Agora eu vou pegar as pontas das linhas de multifilamento, uma de cada lado, e vou puxar até ele formar um nó aqui. Aí eu vou apertar mais, né, ficar bem firme. Formando esse nó aqui ó, ok agora eu vou cortar o excesso das linhas multifilamento de cada lado de um lado do outro, e esse esqueminha aqui que vai ser a funcionalidade que vai ajudar a substituir. A boia de arremesso, caso você não tenha a boia de arremesso própria, né, a própria boia de arremesso para pescar aí com boia, ok? Então, praticamente já está pronto o seu sistema. Agora que vou demonstrar aqui a funcionalidade desse desse nozinho aqui com esqueminha que eu fiz com a linha multifilamento. Então você fez aqui, você vai encostar a, a boia a chumbada aqui próximo e a boia também ficando assim ó ok agora nós vamos prender a boia aqui com o próprio pininho aqui da da boia e formando a sua boia de arremesso ok ela não desce por causa desse é, esqueminha aqui que eu fiz aqui com a boia com a linha multifilamento ok e também com esse esqueminha aqui dá para gente regular a distância que você quer do vai deixar do da boia pro pro anzol. Então vamos supor que eu quero deixar mais próximo do anzol. Eu tiro aqui a, o pininho, né? Tirei o pininho. Aí eu pego esse esse esqueminha que eu fiz e puxo lá perto do do anzol vou deixar bem próximo aqui para vocês verem a funcionalidade dele certo aí eu encosto aqui a chumbada e o anzol e o e a boia aqui próximo prendo a boia e você tem aí a boia de arremesso com regulagem ok isso aqui, eu, com esse sistema aqui, eu pesco muito, pessoal, e ajuda bastante, tá? Caso você não tenha boia de arremesso, né? E você quer pescar com boia de arremesso, você não vai deixar de pescar, de pescar só porque você não tem a boia de arremesso própria. Mas você tem que ter pelo menos uma boia normal, uma boia simples, um, uma chumbada e fazer esse esquema aqui, ó. Correto? aí caso queira também puxar lá para cima tem como também porque aqui é a funcionalidade desse esquema é você regular aqui a a distância que você quer então você puxa lá para trás ó encosta a chumbada e a boia e prende a boia aqui e está feito sua boia de arremesso aí né logicamente que não vai ficar idêntico a boia de remesso, mas ajuda bastante aí. E dá pra gente pescar tilápia, piapara, piau, curimba nesse nesse nessa montagem aqui nesse nesse sistema, OK? E espero ter atendido aí o pedido do do senhor Donizete. Mas caso ele o senhor Donizete, se o senhor for pescar com com vara de mão que é a vara telescópica ou a vara de bambu é... aí o senhor usa apenas uma boia simples mas faz esse esquema aqui ó com esses dois anzóis aqui que vai ajudar bastante ok então espero ter ajudado aí o senhor e os demais aí que queiram fazer esse sistema aqui façam porque eu faço <coughs> Desculpa, e dá muito certo, ok? Então, tá aí. Boia de arremesso com regulagem e... e o esquema com dois anzóis, ok? Então esse foi o vídeo de hoje. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus, boas pescarias, e até o próximo vídeo.